Mas é. Gente era foda, cara. Eu tenho mais de 30 anos. Quem mais tem mais de 30 anos? Levanta a mão. Show de bola, tem uma galerinha. Nós somos de uma geração diferente, né? Nossa geração era show de bola, não é verdade? E tem mais de 30 anos, nós podíamos ir na balada e fazer o quê? Arrumar briga, ó. No máximo, você conseguiu o quê no final? Uma surra? Tranquilo levar surra. Pô, a mãe dava, por que os outros não podem dar, né? Ué. Né? E nós era foda nessa época, né, cara? Nós ia pra balada, porque o tesão de ir pra balada nessa época, você não precisava ter carro pra pegar mulher. Você precisava ter o quê? Uma camisa de marca. Camisa de marca. Tivesse fedodido no peito, você afinava o cacete. As gurias olhavam o quê? Fedodido. Ficava te querendo já. Mas não era tão fácil assim. Tinha que saber mais uma coisa. Tinha que saber o passinho. E nós era o diabo no passinho, piazada. Não, mas nós era o diabo no passinho. Por que acontecia? Nós ia pra balada, tinha uma balada aqui, no, aqui em Curitiba, não sei se vão lembrar. Era 1250 o nome da balada, né? E essa balada era foda. Meia-noite em ponto, me descia um globão rodando no meio da galera. E pensa, nós nos anos 90, sem internet, sem WhatsApp, Facebook, nós não sabia nada de muita coisa. Aí me desce do nada, tocando uma música, me desce um globão rodando com as luzes coloridas, uns estroboscópicos assim, ó, uns flash lancinantes nos teus olhos, você ficava assim, ó. E aquele bagulho descendo. Não, e eu olhando aquilo lá, eu virei pro meu amigo, eu falei, piada o diabo, olha isso. E ele olha e piada, eu falei, vai sair a Xuxa do lado dele. Certeza que sai a Xuxa. E o piada me olhava aqui, piada, é a Xuxa, eu tenho certeza também. E nós olhava de lado assim, as gurias tudo de bota branca, de paquita, nós falava, é a Xuxa, não pode. Uns caras negão com os cabelos rastafados, falava, olha o You Can Dance ali. Ave Maria, né? Não, mas nossa, ô louco. Vê o que acontece. A música desse ano que ia pra começar a música, porque nós ensaiávamos o passinho na semana. Aí o que acontecia? Nós falávamos, nós era tão organizado na época, que nós falávamos assim, ó, amanhã é dia de no mil, todo mundo em calça jeans, camisa branca. É. Aí o que acontece? Nós ensaiávamos o passinho. A música tava. E nós aqui, ó. Hora que soltada, aí vinha uma introduçãozinha. The summer is love, love, oh, oh, oh. São lazarendo. Cara de mauzão aqui pra pegar as gurias com cara de mal. E as gurias já, nossa, camisa de marca, passinho. Ai, ai, não. Tava querendo. Aí o que acontecia? Eu era meio borrão, eu só fazia o passinho pra frente e pra trás só. Ah, eu não me dava o luxo de aprender tudo. Mas tinha uns piados, o diabo, que na quebrada da música eles iam pro lado. Pra que isso aí? Porque nós estávamos aqui na felicidade. De repente quebrávamos. E eu já aqui, para com isso. Ah, já me atacava a labirintita, já não ia junto. Já. Não. Aí o que acontece? Já meti o passinho, ó. Tinha uma coisa que a gente fazia que era pra quebrar as micas. As gurias estavam balançadas aqui, ó. Elas estavam igual no Mortal Kombat, estavam aqui, ó. Na hora de dar o finisher, o que nós fazíamos? Nós sensualizávamos. Que a hora da sensualidade é a hora de você quebrar a guria no meio, velho. Hora do fatality mesmo na guria. O que nós fazíamos? Tinha uma música que era sensualidade total. Que era. Are you ready? Nós aqui. Ah, a guria via isso, já vinha. Daí o que acontecia? Na balada antigamente tinha a hora da lenta. A menina já vinha aqui, já grudava a guria aqui no Sampa Crio, ó. Lembra Samba Crio? Lembra? Aqui, ó. E nós aqui, ó, com a guria aqui, ó, a guria falava assim.
fale alguma coisa bonita pra mim. E nós burros, não sabia o que falar. Não tinha internet, eu já falei pra você. Nós mal ia pra escola, porque nós gaseava ficar tomando vinho na frente da casa do Vaguinho. E daí aconteceu. A guria falava isso, nós falava, já ia na mente da guria. Nós, porque piá é burro, né, cara? Nós tudo piazado. Tudo burro. Um ia conversar com o outro, o que era a nossa conversa? Fala, o piá. Tá louco? Vou falar isso aí pra guria? Nada. Aí que nós fazia? Nós decorava o versinho do Sampa Crio, velho. Pô, Sampa Crio já ia na mente da mina, que é pá, já é certinho. A menina grudava a guria aqui, já aqui, ó. Fala alguma coisa bonita pra mim. Eu falava, eu não sou poeta. Poeta não sou. Sou um homem embriagado em seus goles de amor. Eu olhava pra mim e a menina já tava aqui. Você nasceu pra mim. Eu nasci pra você. Eterno amor, é sempre assim que deve ser. Ah, era que ela terminava e já falava, ela quer. Se liga, guria!